time vire, a coisa vai ficar. Lá, aquela oficina. O lugar perfeito para as nossas catapultas. A força de gigantes de madeira para derrubar os muros. Aqueles francos. O que estão fazendo? Ah, vão matar outro compatriota deles hoje. Por quê? Quem sabe dizer? Se um homem reza para o deus errado, dorme com a mulher errada, segue o rei errado, pela lei franca, esse homem morre. Entre os saxões, é bem parecido. É, mas os saxões não são tantos. Eles estão divididos e enfrentam celtas além de nós. Mas esses francos, unidos sob um grande rei... Seria deixar o lobo Fenrir correr à solta neste mundo. Somos os ministros de Deus e somos bons. Mas se fizeres o mal, teme. Pois nós não trazemos debalde a espada. Quem são esses dois? Eu já vi aquele padre guerreiro com o conde Eudo antes. Goslino e Ebbles, guerreiros e irmãos. Um lidera os padres em Paris, o outro os exércitos dos francos. Porque somos ministros de Deus e vingadores para castigar o que faz o mal. Portanto, é necessário... Irmão, você fala demais! Ah! Venha, vamos lá tomar aquela oficina agora. Que espetáculo eles fazem. Logo vamos ter que enfrentar esses francos. Sim, mas esse dia não é hoje. Meus homens estão prontos. Venha, vamos ocupar terreno para as catapultas. Eu nunca daria uma morte vergonhosa dessas aos meus guerreiros. Nem eu, mas já vi muitos lugares com governantes pobres. Isso é verdade, Sigfred. Os francos não têm um monopólio sobre a maldade. Quase lá. Agora vamos seguir em silêncio e ficar nos telhados. Sigfred, o quebra-crânio chegou. Venham, homens! É hora de tomarmos essa oficina para nós. Verificamos o local. É vigiado, mas não muito bem. E o campo de visão? É perfeito para as catapultas lançarem pedras naquela cidade maldita. Nunca te imaginei correndo em telhado, Sigfred. Não escalo com pé de cabra como você, mas eu me viro nas alturas e muros. Novas catapultas estão ansiosas pela batalha. Os estalos da madeira e da pedra são som da vitória e da vingança. Ah!
me sinto mais forte. Sorriram para este dia. De fato, isto nos dá outro lugar de onde nossas catapultas podem quebrar os muros deles. Eivor, sabe a história de Vidar, filho de Odin? O deus da vingança, que luta ao lado do pai dele na batalha no fim dos dias. Sim, Vidar vinga o pai. Vidar torce o pescoço do grande lobo com seus próprios punhos e depois parte sua barriga. É o que contam as nornas. Em dias como hoje, eu me sinto no lugar de Vidar, vingando meu irmão. Em outros dias, não há nada. Colocaremos essas muralhas abaixo da cabeça de Eudo e eu vou vingar meu irmão. Será bom. Nos veremos no acampamento quando for a hora, Sigfred. Tuta disse que o rei Carlos faz farra nesta taberna. Estranho beber e se divertir às vésperas da guerra. Ha ha.